uma vez um homem que estava pescando Maria, até que apanhou um peixinho. Mas o peixinho era tão pequenininho e inocente, e tinha um azulado tão indescritível nas escamas, que o homem ficou com pena. E retirou cuidadosamente o anzol e pincelou com iodo a garganta do coitadinho. Depois, guardou no bolso traseiro das calças para que o animalzinho sarasse no quente. E desde então ficaram inseparáveis. Aonde o homem ia, o peixinho o acompanhava, a trote, que nem um cachorrinho. Pelas calçadas, pelos elevadores, pelos cafés. Como era tocante vê-los no 17. O homem, grave, de preto, com uma das mãos segurando a xícara de fumegante moca, com a outra lendo o jornal, com a outra fumando, com a outra cuidando do peixinho, enquanto este, silencioso e levemente melancólico, tomava a laranjada por um canudinho especial. Ora, um dia o homem e o peixinho passeavam à margem do rio onde o segundo dos dois fora pescado. E eis que os olhos do primeiro se encheram de lágrimas. E disse o homem ao peixinho: "Não. Não me assiste o direito de te guardar comigo. Por que roubar-te por mais tempo dos carinhos do teu pai, da tua mãe, dos teus irmãozinhos, da tua tia solteira? Não, não e não. Volta pro seio da tua família e viva eu cá na terra, sempre triste." Dito isto, verteu copioso pranto e, desviando o rosto, atirou o peixinho na água. E a água fez um redemoinho que foi depois serenando, serenando, até que o peixinho morreu afogado.